skate. É, skate. Estão ali, fazendo de brincadeira. É, pouco a pouco vão fazendo, mas agora chega o Lynx quer brigar com o Mills, foi pra cima dele. Ah, agora sim, cancelaram o Barão, enquanto isso o Lynx já utilizou o teammate, utiliza agora também seu cronômetro, o Mills, tenta aproximação contra o Lynx, trancada agora pelo pilar, o teammate do Minerva, mas ele ainda não foi. Nero ainda com receio, agora sim, vai pra cima do Trundle, porém o Urgot está na cobertura, passa a bagagem incendiária que garante a eliminação, o Minerva cai pro dano da Zoe, enquanto isso tenta entrar mais uma vez na luta, agora o Wave, ele ainda até de se reposicionar, o Tai e o Mills com pouca vida, o Redbert também praticamente eliminado, Lusk agora fica na linha de frente, foi pra cima agora também o Wave, garantido as eliminações, o Lynx ainda tenta sair vivo, mais uma vez a NTZ luta melhor e tenta a perseguição, quase pegou a estrela desviada, bolha de soninho, o ultimate do Karthus que garante o abate! E agora aí vai dar de cara com o Skybart, vão tentar brigar, GP foi pra cima. Exato, mas ainda assim é um confronto franco, o Wave vai virando, a bolha de soninho não pegou, mas ele tem o ataque básico, utiliza agora o cronômetro, tenta ganhar tempo, é gol! Errou o timing. Errou e o Skybart põe as mãos na cabeça.